Ali, ó, viu? Eles não sabem ainda que eu caí. Tô... Não, não. Tá, alguém. O cara. Cadê o bom? Só tem um. Tô perto de você, mas não tô junto. Pega aqui, ó, assistência. Agora falta miragem. Acho que tá livre. Finalizou? Porque o amigo Mirage deve ter renascido. Ali atrás. Deu bem? O gás vai chegar no Mirage. Só que é pressa não. Eu devia ter deixado morrer. You are the Apex Champions. Dormiu.